Yeah!
TK. Pra você ver. Volume de lucro. Tá lá. Mandeji, manderro. Você vê? Volume de lucro. Tá lá. Mandeji, manderro dali. Vou TK. Pra você ver. Volume tá lá. Mandeji, manderro. Dali. Mandeji, você vê? Tá lá. Manderro. E ó. Mais. Vamos pecar, você vê. Você vê, bolo, mandelu, dá lá, dá ali. Mande. Thank you.